E outra coisa, nós, nem eu, nem a dona Rosiane, que é a coordenadora do evento, tá? A gente não vai ficar responsável pela dinâmica, não. A gente não vai falar nada. Quem quiser o evento, tá? Porque a gente está explicando, não é verdade? Então, Rosalvo, se existir aqui, Rosalvo é que vai falar, olha, nós vamos ter um... Mano, questionário. Depois a gente, né, vai dizer que a gente passa um processo. Você vai passar pra gente uma sistemática na sua. Isso. Então, vai ser assim, a gente não aparece. Por que, que a gente não aparece? Porque nós entendemos que os líderes é que tem que manter, né, relação direta com. Eles precisam efetivamente entender que, eita, os líderes trouxeram para nós um evento. Cria identidade, né? Isso. E aí reforça, tem uma série de reforços nessa história, né? Sim. O reforço da autoridade. Não é assim? É, o camarada cobra. Mas ele oferece alternativas. Olha que coisa legal. Eita, vai ter uma premiação. Premiação, se tiver, se vocês entenderem que é importante. Tá? A escolha, sim, é parte integrante do projeto. Da escolha. É, a escolha vai ter que identificar. Vocês vão vão nos dizer quais foram os critérios. O critério fui eu, é autocrata, besta. Pá! Então vai discutir. Não, ele pode. Não tem problema nenhum. Se assim for, não existe problema algum. Só gostaria que depois você pudesse dizer, olha, está autocrata. Eu estava na coordenação e ponto. Se fosse uma decisão assim, né? Meio autocrática, coletiva, e vocês. Agora, se vocês querem, porque a gente vai precisar dessas informações para o nosso relatório. Eu preciso saber como foi construído. Porque o preciso não pode se confundir, não é? Com um cidadão autoritário. Isso já está construído. Todas as etapas construídas aqui, a gente está conversando. Aí vem um camarada da comunidade e disse, não, eu entendo que não devia fazer assim, não, eu vou decidir. Não sei. Mas tem um cidadão, né, que ainda não incorporou, né, essa prática no coletivo.